Envelhecer com saúde e qualidade de vida é um dos focos de um programa do Ministério da Saúde criado há um ano. Como resultado, o número de internações entre idosos que aderiram a programas de envelhecimento saudável caiu 70%. A visita à médica se repete todos os meses. Dona Terezinha não tem problemas graves de saúde, mas como tem 75 anos, acha importante controlar a pressão arterial, o colesterol e o nível de açúcar no sangue. Faz 3 anos que a aposentada participa de um programa oferecido pelo plano de saúde para incentivar hábitos saudáveis e prevenir doenças. Eu tenho melhorado bastante, perdi bastante peso. Estou fazendo uma alimentação melhor, estou dormindo melhor. A médica que atende Dona Terezinha confirma os benefícios do programa. Porque esse acompanhamento é mensal, a gente consegue ter essa parte de intimidade, de relação médico-paciente boa e criar um vínculo com o paciente, conseguir mudar hábito de vida, melhorar a alimentação, a orientação da atividade física. Os brasileiros estão vivendo mais e com isso também aumenta a incidência de diabetes, pressão alta e outras doenças que não têm cura, mas que podem ser evitadas ou controladas. Os programas que incentivam hábitos saudáveis e previnem ou controlam essas doenças estão ajudando usuários de planos de saúde a viver com mais qualidade. Eles têm a oportunidade de se encontrar para fazer atividades lúdicas e a gente tem dança sênior lá, eles fazem artesanato e a gente aproveita nesses encontros para a gente fazer um controle. No encontro entre eles a gente consegue detectar os pacientes crônicos. O foco é bastante preventivo nessa idade do pessoal da terceira idade mesmo, né? No ano passado, a Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS, publicou uma resolução para incentivar planos de saúde a adotarem programas que incentivam hábitos saudáveis e atuam na prevenção de doenças. Os planos podem oferecer desconto aos usuários que participam dos programas. O balanço divulgado nesta quinta-feira mostra que em um ano as internações de idosos que aderiram aos programas de envelhecimento saudável diminuíram 70%. Reduzimos em 70% as internações entre os idosos. É um ganho fantástico para a qualidade de vida dessas pessoas, para suas famílias e também para a saúde financeira das operadoras, porque fica mais sustentável e com essa economia pode prestar um serviço melhor, de mais qualidade aos seus beneficiários.